E aí galera do canal, como é que vocês estão, mano? De boas? Tô aqui com um Impala muito louco aqui de novo. Bom, a Vanessa tá logo ali, só que vamos fazer o torneio do IS 300 primeiro, pra pegar o IS 300, aí depois a gente vai correr com a Vanessa, tá ligado? Pra ficar a Tanner contra a Tanner, tá ligado? Bom, vambora, né? Caralho. Pra você. Tá certo todo cagado. Pra falar pra você, eu tomei o Impala no máximo, agora ficou uma drift, hein? Ô, ó. Só um toquezinho, o bichão já joga traseiro com tudo. Ixi, agora na chuva e... Ah, tá suave. Arrumei. Nossa, na chuva viu no sabonete, que meu Deus. É, essa sai ruim pra caralho. Caralho, confundo essa seta. É, acho que essa daqui não vai dar não. Na verdade foi toda naquela corrida lá. É, não vai dar não. Ah, que tô. Pelo amor de Deus.
Aí deu pelo menos. Tá aí o S300. Vou dar uma tunada aqui, vou ver o que dá pra mexer. De performance. Dá pra botar bastante coisa aqui. Vou botar um turbão logo de uma vez. Da HKS. Tem que depois eu coloco. Vou botar um ECU. Um nitro também. Bota dois logo. Segundo operador. Não, também. Pega dois. Pega desse. Vou colocar um pneu. Freio, vou botar a do 1 mesmo. Suspensão. Vou botar um para poder rebaixar o carro. Isso aqui para poder virar mais. Transmissão também é boa. E sobrou 100 conto, que eu acho que não vai dar pra mexer mais em nada. Deixa eu ver. Nada mais. Bom, como não vai dar pra mexer mais em nada aqui, aí eu vou correr umas corridas padrão aqui pra poder tunar o carro, né? Pra não ficar muito original. Bom, aqui eu vou meter o que? Um 255 e atrás um 275. Aí se ficar meio ruinzinho, aí eu mudo no meio da gameplay, ou sei lá, dá uma testada. De resto, não sei se eu vou colocar isso daqui, deixa eu ver. Bota, vai. Ah tá, não tem dinheiro. Esqueci. Bom, enfim. Aqui deu pra mexer isso. Eu ganhei um pouquinho mais de dinheiro e deu uma mexida mais no motor aí. Aí ficou assim. Bom, é isso, vamos embora, né? Tá aí o jeito que ficou o carro. Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born, into this world we're thrown, like a dog without a bone, an actor out alone, riders on the storm, there's a killer on the road. Aí, tá aí, fora da garagem. Nossa, ele fica bonitaço fora da garagem. Ele é um pouquinho mais escuro, mas de boa. É, pra quem não sabe, a tunagem completa, assim, tal, mostrando as coisas e tal, tá no canal, é os vídeos mais antigos, né? Claro, a qualidade é meio ruim e tal, mas, né, é os primeiros vídeos que eu fiz lá, a tunagem tá lá, se vocês quiserem ver. Vamos embora pra Vanessa, né? Ah, tá aqui do lado, né?
Pra quem não viu o vídeo passado, esse aerofólio aqui, ó, da Vanessa, não tem como pintar ele. Ele é um aerofólio, ele é um aerofólio cromado. Só que ele é só cromado, não tem como mudar a cor dele, tá ligado? E na Vanessa tá roxo. Então, tipo, é a mesma coisa que aqueles capuz de fibra de carbono que tem nos carros esportivos, tipo Lamborghini, caralho, e o Impala 96 tonado, tá ligado? Aí aqui tem como se pá, mano. Eu acho que nos arquivos deve ter umas par de coisas que tinha como pra mexer, velho. Tipo, sei lá. Ah, não, aquela roda já tinha. Já. Tem como mudar a cor da roda e o bagulho ali. Aqui dali já tinha. Mas, tipo, deveria ter umas par de coisas, umas par de opção que a Rockstar ia botar, só que, tipo, eles devem ter desistido ou, tipo. Ou atrapalhou na jogatina, tá ligado? Ou ocupou mais espaço, algo do tipo assim. Aí eles devem ter tirado, mas, tipo, né? Fica alguns vestígios, tipo os capuz de fibra de carbono ou aerofólio da Vanessa. Pra quem, se vocês quiserem, tá no vídeo passado aí. Explicando tudo. Então, bora, né? Ah, esse aqui tem que seguir ela. Porra. A config que eu botei no pneu foi boa até. Tá bem estável, não roda tanto. Tá de boa até pra virar. Só porque eu falei. Demais. Todo riscado, todo cagado. Olha aquele lancer ali. Olha, um azulão bonitão, velho. Caralho, os lances são diferenciados aí, hein? Aquilo ali embaixo dá o pneu dela não, né? Se for, caralho, o pneu tá largo pra um caralho, né? Meu amigo, vai fazer um drag desse, Vanessa? Tamanho do pneu.
frente com a caminhão do Julius. Eita porra. Bom, esse lance de capotar aqui... Eita porra. Esse lance de capotar aqui eu aprendi com o Kettleware. Eu acho que é assim que se pronuncia, né? O João, né? Eu só comecei a fazer essa capotagem só por causa dele, velho. Caralho, mas o cara tá se matando também. Eu comecei a fazer isso daí por causa dele, velho. Os drifts eu já fazia faz tempo, já desde a época que eu jogava lá. Faz cota já. Agora o lance de capotar eu não sabia dessa não. Aí comecei a fazer só porque eu assistia Kettleware. Homenagem aí. Me ajudou em várias coisas também. Meu amigo. Ai, o caminhão. Rodou. Caralho. Que é? Nossa, se ele tivesse um pouquinho mais atrás, eu jogava aquele ônibus em cima dele. Não dá pra ver, não. Eu não sabia que ele tinha teto solar, não. Liberamos o carro da polícia que a gente nem vai usar, mas beleza. I don't know how you deal with the cold. They say, you get used to it. It's the sun that makes you dumb. All that salt messes with your work. That's my problem, man. Your work needs all the help it can get. Whatever. You'll been hearing a lot of crap about you. People saying you can actually drive. Oh, this is Vince, the best mechanic in Detroit. If you're ever in the Motor City, you should pay him a visit. Hey, this is Baby's boy. Ah, right. I know you've got good taste in cars, eh? So there's this neighborhood down in Atlanta, beautiful cars. But more interesting than that, there's gonna be some serious competition. You should go down there, show them what you got. Thought it might be something fun for you. And here, I got a buddy, April. If something happens to your ride, or you need a hookup, we'll take care of you. I mean, he ain't no Oscar. He's better than Vince here. Yeah, who you trying to kid? Yeah, I know I'm number one. Yeah, you're number one. Hey, later, Issy. Bom, liberamos Atlanta. Tá aí, ó. Liberado Atlanta aí, já tem um torneio lá.
da Escalade. O que mais? Isso. Bom, antes de ir pra Thunder, vamos fazer os torneios de Thunder, Muscle Car e o cara da pavém. Vamos ver qual que é. Vilão. E eu também. Eu também. Ele mais perto aqui. Cima. Cara, tem cara com ônibus aí. Ih, cara. Polícia lá embaixo. Nossa. Amassaram o maluco aí. Caralho. Que é aquele cara? Todo mundo odeia o mate. Aí, ó. Bom, eu vou fazer umas 3 ou 4 corridas com... Acho que umas 3 corridas com S300, daí eu troco de carro. Algum outro Tânia, ou sei lá, algum outro.
cara deu de frente, mano. Oh, louco. O cara me rodar. Vai esse poste pra casa aqui. Vou falar pra você que esse S300 é bom pra caralho. Gostei bastante dele. Okay, player. Soon we gonna see exactly how tough you are. Mais uma dessa e eu vou trocar de carro. Pegou uma caminhonete aí. Nossa, nossa. Zoom. Cacete. Remember who taught you everything you know. Me. Liberamos zone aí. Bom, bora trocar de carro. Bom, eu ia comprar o Golf, só que vou ter que juntar um dinheiro e correr algumas corridas para tornar ele também. Aí por enquanto eu vou correr umas. Você já deve estar enjoado do Impala, mas vamos correr umas 2 corridas de Impala. Aí se der bastante dinheiro, aí eu compro o Golf e tal.
palão aí, muito louco aí. Bora pros eventos. Dá um mais perto aqui. Para dizer aquele lance lá, que mencionei no outro vídeo também, vídeo anterior. Que é esse bagulho aqui, ó. Ih, caralho, como é? Vambora. Aí. Aí. Se vocês quiserem saber como é que faz, é só ir no vídeo antigo que eu tinha postado. No vídeo que eu tava usando 300C. Tá mais ou menos no finalzinho do vídeo, tá no final do vídeo lá. Depois que eu mostro o aerofólio. Corvette com trem pala, velho, cê é louco. Não, se ferrou ali, tá? Olha o Viper aí. Nossa, tá de frente. Se eu tomar direito autoral agora, na moral, com essa música aí. Aí é com estilo. Senhor! Ah! Meu Deus! Tá maluco? Eu tenho nido sem querer e... Ah, na moral. Essa aqui eu perdi, essa aqui não vai ter como. Essa aqui não vai dar pra buscar os caras não.
Nossa, o cara veio de frente aí. É, essa aqui não deu não. Porra. Tá feio. Que nada. Nada, nada, nada. Vamos lá. Opa, passei por cima do cara. É, o cara se matou na parede. Nossa. Ai. Cara, certeza que vou tomar direito autoral, velho. Eu aumentei um pouquinho a música e eu baixei o volume do som do carro. Se eu não tomar, falar pra você, vou ficar feliz, não. Aí, é assim que você chega no estacionamento, pô. Esse de frente tava vermelho ali, ó. Vocês não perceberam. Agora vamos na última. Aí os outros vídeos vai ter o Golf e os outros carros lá. Que daí já vou ganhar um dinheirinho, aí eu começo a gravar outro vídeo. Ei. Rodei o maluco ali. Voltei aqui e a terceira corrida acabou não gravando porque voltou a galeria do meu celular e eu tive que apagar algumas coisinhas. Aí então, pra contar como terceira, né? Bora pra quarta corrida. Marcar uma aqui. Bora lá. 3 rodas mesmo. Eita, acabou. Eita, porra. Ai, caralho.
acabar tomando direito lá por causa dessa música. Não sei como eu não peguei naquele posto, mas beleza. Nossa, mas eu passei, sei lá, 1 milímetro do posto. Bom, é isso, galera. Nos próximos vídeos eu provavelmente vou estar de Golfão ou um Jetta, ou os dois. Mas é isso, é nóis, tamo junto. Fechou, galera. Deixa o like aí.